Olha, gente, que maravilha que eu achei aqui no bosque. Aqui é o Bosque Municipal, ó. Ah, meu Deus, clarei o troço aqui um pouquinho. Rapaz, o troço tá duro de clarear, tá? Vira o braço aí, velho. Vira a munheca aí, velho. Aqui, ó. Vê bem, agora começou a melhorar. Aqui, ó. Vê aqui, cara, ó. Isso aqui é do bosque, ó. Isso aqui é achado num bosque aqui, ó. É fruta, fruta natural. Esse de baixo, você sabe que é jatubá, né? Formato de uma coisa que eu conheço bastante, né? Carrega do teu lado, o jatubá, né? Tá vendo? Parece até aquele negócio que a gente carrega. Agora isso aqui já é uma fruta, ó. Ó. Ah, vai chacoalhar o troço aí. Aqui, ó, tá chacoalhando, ó. Cheio de baia. Rapaz, eu acho graça que ele solta a farinha, ó, ó. Ó, ó, isso é uma farinha. Só que chacoalha a semente, né? Ah, chacoalha a semente aí, velho. Chacoalha a semente.